Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo, direto do Palácio do Planalto, uma entrevista coletiva com os ministros da Justiça, Torquato Jardim, e da Secretaria de Governo, Carlos Marum. Vamos acompanhar. Boa tarde a todos. Para poderíamos regular aí um pouco, porque para que eu não precise baixar o meu tom elevado. Meu boa tarde a todos. Eu e o Dr. Torquato, nosso ministro da Justiça, estamos à disposição dos senhores para respondermos algumas perguntas a respeito, obviamente, da nossa inconformidade com algumas decisões que têm emanado, especialmente, têm sido proferidas pelo ministro Barroso, ministro do STF, juiz do nosso Supremo Tribunal Federal. Decisões que nos causam estranheza. O ministro foi um brilhante advogado, advogou inclusive para o terrorista César Batiste. Acreditamos que isso tenha o tornado mais conceituado juntamente perante o governo anterior, que decidiu, através de ato da presidente Dilma, nomeá-lo, fazê-lo ministro da nossa Suprema Corte. Na sequência, o ministro teve a oportunidade de atuar em vários processos que envolviam indultos natalinos. Poderia citar muitos, mas destaco três: Delúbio Soares, José Dirceu e José Genuíno. E, baseado num texto de indulto, que reduzia de um terço para um quarto, se não me engano a respeito do assunto, o tempo mínimo de pena. Assim mesmo, o ministro utilizou aquele indulto, eu repito, para fazer livres uma série de condenados, e eu destaco esses três. Então, nos causa estranheza que agora ele entenda um indulto natalino com a mínima diferença em relação a este, um decreto de indulto natalino, com diferença mínima em relação a esse anterior, de um quarto para um quinto da pena, no momento em que nós efetivamente queremos estabelecer uma política carcerária que encarcere os presos mais violentos, seja por ele considerado este decreto um passe livre para a corrupção. Não acredito que o pensamento do ministro tenha sido este, e no momento em que tomou as atitudes que destaquei. Então, isso nos causa estranheza. O ministro Torquato está à disposição para responder perguntas dos senhores da área jurídica, e eu estou à disposição para avançar em respostas que envolvam o aspecto um aspecto talvez mais global. Então, peço a coordenação da entrevista. O senhor quer fazer uma análise prévia? Não. O ministro Torquato também faz uma análise prévia a respeito desse assunto. Muito boa tarde a todos. Agora inverte, aumenta, porque eu não tenho a garganta do amigo Marum.
Eu vou fazer algumas observações jurídicas, técnicas, que me parecem apropriadas para o Ministério da Justiça. Nós estamos diante de uma ação direta de inconstitucionalidade. Objeto de uma ação direta de inconstitucionalidade é afirmar a nulidade da norma, a inconstitucionalidade da norma, ou interpretá-la conforme a Constituição. São os dois caminhos de uma corte constitucional. Ou afasta a norma, ou a interpreta conforme a Constituição. O papel não é legislar. Legislar é função do poder legislativo do Congresso Nacional. Então, essa é a premissa fundamental. Não é legislar, insisto. Portanto, nesse juízo clássico jurídico, onde o decreto fala um quinto e a liminar decide para um terço, é legislação, não é interpretação. Não é interpretação deste um quinto em face da Constituição. E do ponto de vista técnico-jurídico, de técnica processual de decisão liminar, isso tenha sido tomado em juízo liminar, em juízo sumário, portanto, precário. O segundo passo da ADIM que surpreende é que, no que legisla de um quinto para um terço, invade competência exclusiva do presidente da República para o indulto. Isso está expresso na Constituição. Isto consta de três precedentes do Supremo Tribunal Federal, uma outra ADIM e dois habeas corpus, que são citados na decisão do indulto do deputado José Dirceu. E quando, então, o Supremo Tribunal Federal julgou o decreto da presidente Dilma Rousseff, que indultava o deputado José Dirceu, a decisão do Supremo tem este parágrafo. Aspas, tal como consignei em caso análogo, considero próprio registrar que o ato normativo objeto desta questão de ordem segue o padrão usual, praticado de longa data, com pequenas variações, próprias do caráter discricionário, inerente à política criminal que justifica a concessão do indulto. Então, o Supremo Tribunal, ele próprio, nos três precedentes, e neste caso concreto, entendeu que é poder discricionário do Presidente da República. Ainda no campo técnico-jurídico, a decisão surpreende porque antecipa o mérito, o que subtrai competência do plenário, porque no exame preliminar, ou mantém ou afasta a norma, ou defere ou indefere o pedido. Na leitura argumentada que se faz, é que ao avançar no mérito e já decidir no mérito a questão, subtraiu competência do plenário. O ato discricionário, o Supremo assim define o indulto, é uma escolha de opções dentre hipóteses legais. Não é discricionário no sentido de arbitrário. Arbitrário é outra história. Ato discricionário é uma escolha dentre hipóteses legais. O indulto do Presidente da República, na letra da Constituição, no sentido da Constituição, leva o Presidente da República a fazer escolhas. O controle judicial se põe aquém da escolha. O ato discricionário não é ato arbitrário, porque discricionário está submetido ao controle judicial. Mas o controle judicial se põe na formalidade. Ele fica aquém da escolha. O juízo judicial não se substitui à escolha discricionária do Presidente da República. Ou seja, se a escolha do Presidente se comporta ou se inclui dentre opções legais, não cabe juízo de valor do Poder Judiciário. Esta é a doutrina tradicional. Se inconstitucional a opção, suspende-se, se interpretável, que o faça conforme a Constituição. Porém, não cabe legislar em substituição.
Há uma segunda linha de argumento. Está inteiro? A segunda linha de argumento é a seguinte. A particular ênfase que se dá ao Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, por lei, está na Lei de Execuções Penais, por decreto de estrutura administrativa, o Conselho é órgão de consulta, não vincula nem obriga. Então, a crítica que se faz à decisão do Presidente da República por não ter acolhido sugestões, opiniões, recomendações do Conselho Nacional não tem, a meu juízo, com a devida vênia, não tem fundamento legal. O Conselho é órgão de consulta. O relator contrapõe a opinião do Conselho à decisão do Presidente da República para impor ao Presidente da República, mesmo eliminar, a opinião do Conselho. Isto é, uma vez mais, legislar, porque transforma a natureza legal do Conselho. São estes as duas linhas de argumentação que tinha, estritamente jurídicas, estritamente constitucionais, estritamente de acordo com os precedentes do Supremo Tribunal Federal, que o Ministério da Justiça tem para comentar a decisão. Nós temos... Obrigado. Nós temos, então, 5 jornalistas definidos e ordenados por sorteio. Primeira delas, Carla Gamba, do Jornal Globo. Boa tarde, ministros. Gostaria de direcionar uma pergunta para o ministro Marum e outra para o ministro Torquato. Primeiro para o ministro Marum, o senhor acusou o ministro Barroso ontem de usurpar as prerrogativas do presidente e sugeriu, inclusive, por mensagens de WhatsApp que circularam na mídia também, que chegaria a hora do governo usar um dispositivo constitucional que possibilitaria o impeachment de ministros do Supremo. Eu gostaria de saber se há, por parte do governo ou aliados do governo, alguma intenção de usar, de fato, esse dispositivo ou, enfim, chamar para o impeachment do ministro Barroso. E para o ministro Torquato, na semana passada, o governo divulgou uma nota dizendo que iria divulgar amplamente à imprensa os extratos bancários, né, após a quebra do sigilo. E até agora esses extratos não foram divulgados. Gostaria de saber se o governo pretende ainda manter essa promessa de divulgar ou, enfim, como que está? Bom, eu vou, primeiramente, impeachment, eu nem sei se esse é o termo. O governo não está pensando nisso, mas eu estou. Nós estamos diante de um sucessivo desrespeito à Constituição em sucessivas decisões do ministro Barroso. Nessa última, ele consegue desrespeitar os três poderes da República. Ele desrespeita o Legislativo, já que desconsidera o texto constitucional. Ele desrespeita o Executivo, já que usurpa uma prerrogativa do presidente, e ele desrespeita o próprio judiciário, a partir do momento que toma uma decisão que deveria ser tomada, inclusive, por quórum qualificado do plenário do Supremo Tribunal Federal. Numa única decisão, três poderes da República são desrespeitados. Isso eu expresso com mais absoluta tranquilidade, que me indigna. Me indigna como deputado federal. Eu não busquei votos em todas as cidades do meu estado, Mato Grosso do Sul, para chegar aqui e ser membro de um poder que pode ser simplesmente desrespeitado da forma como está sendo, a partir do momento que o que é legislado, que as leis não são cumpridas por aqueles que deveriam fazê-las cumprir. E como cidadão? Então, eu realmente solicitei a alguns
juristas da minha confiança, uma análise do assunto, comentei no grupo do WhatsApp, em grupos do WhatsApp de deputados, acredito que foi daí que vazou, talvez alguém tenha tentado me constranger com isso, na verdade, só me facilitou, né? Se era esse o objetivo de alguém me constranger, não foi atingido. E se entendermos, respeitando a Constituição, porque eu não estou aqui para fazer o que outros fazem, desrespeitar a Constituição. Se for esse o caminho, agasalhado pela Constituição para casos como esse, eu analiso a possibilidade de me licenciar da minha função de ministro de Estado, retornar ao meu mandato para apresentar uma solicitação de responsabilização do ministro Barroso por conduta indevida na condição de guardião da Constituição, que esse é a função principal de um juiz do Supremo Tribunal Federal. Então, não é governo, não é liderança do governo, é o deputado Carlos Eduardo Xavier Marum, o cidadão Carlos Eduardo Xavier Marum, que pensa em tomar essa atitude. Senado, ontem eu falei CNJ. A análise já inicial que foi feita é que não se trata de CNJ. Ministro do Supremo, a conduta eventualmente indevida de ministros do Supremo deve ser avaliada no âmbito do Senado Federal. Estou falando, ministros, não, estou falando especificamente das atitudes tomadas pelo ministro Barroso. Quanto antes de... A outra pergunta é dirigida ao ministro Torquato, mas também quase que é uma questão no âmbito político. O presidente já deixou claro que não se opõe à revelação dos seus extratos bancários, tanto que não recorreu. Se tivesse algum óbice, aí isso teria recorrido, não recorreu. Agora nós gostaríamos de receber antes, sabermos o que esse inquérito, conhecermos o conteúdo dessa decisão, que inexplicavelmente, no meu modo de ver, ainda não, em relação à qual ainda não tivemos acesso. Mas a decisão está tomada, tanto que o presidente não recorreu. O presidente é um homem honrado e não tem nada a esconder. Isso está sendo analisado no âmbito da defesa do presidente. Serão divulgados. Até porque nós não recorremos. Se nós tivéssemos qualquer objeção a essa divulgação, nós teríamos recorrido dessa decisão absolutamente abusiva, ilegal e fora outros adjetivos, que eu poderia até somar isso. Não sei se o ministro Torquato tem alguma coisa a acrescentar. Lisandra Paraguaçu, da Reuters. Ministro, o senhor disse que essa sua decisão de... essa possibilidade de o senhor ir ao Senado responsabilizar o ministro Barroso é uma decisão sua. Mas eu imagino que isso não possa ter sido tomado ou não vá ser tomado sem conversar com o presidente. Não, eu ainda não tomei essa decisão. Eu queria saber se o senhor conversou com o presidente e com colegas de governo sobre isso. E também se essa disputa explícita do Palácio do Planalto com o ministro, que é o relator de um processo com um inquérito contra o presidente no Supremo, não pode acabar sendo pior para o governo do que... Nós não temos nada a temer. Agora temos uma situação a preservar, que é o Estado de Direito, é o respeito entre os poderes e são as prerrogativas do presidente. Então, nós não temos medo. A tua outra pergunta é se a decisão... Se você vê, eu conversei com o presidente hoje pela manhã, aí pelas 10h30 da manhã. Se vocês, já que receberam os e-mails, as mensagens que eu mandei nos grupos de WhatsApp, talvez tenham recebido com horário, vão observar que o horário é bem anterior. Essa é uma situação que eu estou avaliando, não sou irresponsável, respeito a Constituição brasileira e só tomarei essa atitude se entender que a Constituição Federal me fornece elementos para a tomada de uma atitude como esta. Mas avalio, sim,
É verdade, avalio sim essa possibilidade. Olha, eu não sei se é retaliação, se você está sendo agredido, se um poder como o meu poder legislativo, porque eu estou ministro, mas eu sou deputado, se um poder como o poder legislativo, do qual eu faço parte, que eu lutei tanto para dele fazer parte, buscando votos em todos os municípios de Mato Grosso do Sul, visitando todas as cidades, milhares de residências, se esse poder está sendo vilipendiado, eu também estou sendo vilipendiado, e penso sim, se outros não tomam atitude, pergunte a eles o porquê. Mas não é esse o meu feitio. Meu feitio é de lutar por aquilo que eu penso que são minhas prerrogativas. Daniel, adjunto SBT. Ministro, boa tarde. Boa tarde. Nos últimos dias a gente tem visto uma ofensiva do governo bastante forte em tentar descolar justamente a imagem do presidente destes dois inquéritos que ele é alvo no Supremo, principalmente o decreto dos portos, que tem o Barroso como relator. Essa coletiva de hoje, que tem como foco o próprio ministro, não é uma tentativa de desqualificar o investigador e a própria investigação também faz parte dessa estratégia? E há uma guerra declarada, então, entre o executivo e o judiciário que pode ter impacto aí na pauta econômica do governo? Não existe guerra declarada entre executivo e judiciário. Existe, sim, uma luta do executivo ao considerar que a decisão do juiz do STF, o senhor Barroso, que esta ultrapasse e vilipendia as prerrogativas do executivo, as prerrogativas do legislativo, as prerrogativas do judiciário e desrespeita a Constituição. É também dever de um presidente da República lutar pelo Estado de Direito. Nós entendemos que o Estado de Direito está sendo ultrajado nesse momento. Não tem nada a ver com qualquer outra situação. Agora, se você me perguntar o contrário, se eu estranho o fato de que em um momento em que o governo muda a pauta, em que o governo declara uma guerra à bandidagem e à criminalidade no país, que sucessivas decisões sejam tomadas com o efeito de quase que nos obrigar a mudar a agenda. Eu gostaria de estar aqui conversando com vocês para destacar os resultados positivos que a intervenção já tem, mas não, estou tendo que falar sobre outro assunto e você sabe que não fomos nós que provocamos isso. Eu, sinceramente, tenho minhas desconfianças, mas é uma situação daí é minha pessoal, das motivações em relação às motivações de tudo isso. O STF pode sim ser palco de disputas jurídicas, mas não instrumento de luta política. Não, veja bem, aí você é que tudo que se fala é confundido com o governo. Eu, Carlos Marum, lhe digo que eu tenho sim. Eu não acredito muito em acaso. Não acredito em acaso. Talvez se eu acreditasse em acaso, eu ainda estivesse lá em Porto Alegre, minha cidade natal. Eu não acredito em acaso. E quando as coisas começam a se suceder num rumo, eu me preocupo. Então, eu estou preocupado com isso e, repito, o STF pode e deve ser palco de disputas jurídicas, mas jamais instrumento de disputa política. Carla Araújo, do Estadão. Boa tarde. Boa tarde. Oi. Desculpa, ministro, eu vou insistir. Por mais que o senhor fale que é uma questão pessoal, eu queria saber qual é a participação e que aval o presidente Michel Temer deu. A gente está numa coletiva aqui no Palácio do Planalto, então, assim, o presidente tem no mínimo um consentimento da sua decisão, da sua atitude de eventualmente levar essa questão do impeachment adiante. Eu não consigo acreditar que o presidente simplesmente, o senhor não comunicou ele não está sabendo de nada, não, é meio complicado a gente imaginar isso. Aí só, antes de o senhor responder, eu queria também pedir para o ministro Torquato, eu não me recordo, peço perdão,
do senhor ter comentado a questão a respeito da quebra de sigilo do presidente. A sua opinião, ministro, em relação a essa decisão do Barroso, se ela também é abusiva. E aí, por último, a gente tem notícias aí de que teve uma busca da PF aqui no Palácio do Planalto em relação a documentos e e-mails do ex-assessor do Rodrigo Rocha Loures. Agora a PF não é mais subordinado ao senhor. Mas eu também gostaria de uma opinião sobre essa ação aqui na sede do Executivo. Obrigada. Você fez três perguntas. Deixa eu só. Uma, relação à autorização do presidente a esse pensamento. A segunda, qual foi? A terceira foi em relação a uma eventual atuação da PF aqui? A segunda foi para o ministro Torquato em relação à opinião dele sobre a quebra de sigilo do presidente. Então, tá. Se também é uma decisão abusiva do Barroso. Então eu vou responder a primeira. Se você me perguntasse se antes de tomar essa atitude de protocolar um pedido de impeachment em relação ao ministro Barroso, se eu antes de fazer isso eu consultaria o presidente, eu confesso que não sei lhe responder. Agora, se você me perguntar se eu já consultei, o presidente a respeito disso, eu sei responder. Não consultei. É uma atitude até porque foi vazada de um WhatsApp onde se discute. É que ainda sou daquele tempo que acho que o WhatsApp a gente discute e a conversa rola entre o grupo. Isso não é. Então eu não tenho ainda posição. Se tomar uma atitude, se... Só para entender, porque o senhor falou que daí o senhor deixaria o cargo para voltar para... Aí assim, o senhor nem comentou isso com o presidente? Olha, eu estou pensando não, em sair do ministério? Não. Veja bem, eu se entender que é a Constituição Federal... oferece alicerce para que eu busque esse tipo de remédio em relação à doença que eu considero ser, essas medidas. Se eu entender, em primeiro lugar, entendo que não deveria fazer essa solicitação na condição de ministro de Estado. Deveria ir voltar ao parlamento e de lá tomar essa atitude. Se você me perguntar se antes disso eu vou conversar com o presidente, eu daí devo até confessar para você que eu faria isso, eu não tomaria uma atitude dessas, sem pelo menos levar o presidente, o meu desejo de me licenciar, me afastar, daqui a pouco o presidente até aproveita e me deixa por lá. Certo, mas até agora o que eu tenho a dizer em relação à primeira pergunta é essa. Isto eu não sei. Agora, uma coisa eu sei. Não falei com o presidente a respeito desse pensamento. Desde ontem eu já pensei nisso. Eu estava concedendo uma entrevista para os senhores, para as senhoras. Ali eu fiquei sabendo dessa atitude. E me veio ao pensamento a ideia de reagir perante o CNJ. Hoje, os juristas de minha confiança já me... disseram que isso não é o caminho. Esse não é o caminho. Então, eu estou avaliando outro caminho. Mas eu penso que alguma coisa tem que ser feita. Guardião da Constituição existe para guardar a Constituição, respeitar a Constituição, não para inventar uma nova Constituição. Ameaça? Não. Por que ameaça? Você acha que eu... Bom, se vocês não tivessem me perguntado, talvez se uma consulta que eu fiz a colegas não tivesse vazado, vocês só saberiam disso no momento em que eu ingressasse com esse tipo de medida, ou então não saberiam se eu não ingressasse. Mas já que vazou, como é que é? O Brasil está transformado numa vazamentolândia, então eu não vou negar. Sim, é verdade. Eu enviei para alguns colegas uma mensagem de WhatsApp quase que fazendo esse tipo de consulta. Não, peraí, vamos ver. Vamos ver. O ministro Torquato não sabia disso. Só se leu antes, né? Só se leu antes e vim para cá. Eu lembro. Não. Com todo respeito, eu estou consultando, não estou consultando juristas de tão elevado conhecimento. Por enquanto, eu ainda estou consultando juristas mais advogados com quem eu tenho relacionamento.
a dúvida jurídica, eu fico sempre neste plano da constitucionalidade, da legalidade, da quebra do sigilo, é abranger período anterior ao exercício do cargo de presidente, quando a Constituição, no artigo 86, parágrafo 4º, diz expressamente que, enquanto estiver no exercício do cargo de presidente da República, o presidente da República não responderá por atos anteriores ao exercício do mandato. Nada impede, do ponto de vista processual, que um juiz tome a iniciativa de busca de prova. Isso é no plano do processo civil. No plano da Constituição, há uma regra diversa, que é essa que citei, que preserva a instituição presidência da República, independentemente de quem seja o seu titular. É uma relação de estabilidade entre a independência dos três poderes. Independência e harmonia tem como uma de suas consequências essa perspectiva do parágrafo 486. Tanto assim o é, que se assim não o fosse, não seria ele necessário. Se fosse tudo uma bandeja única, não haveria necessidade do parágrafo 4º. Última jornalista. Não tenho notícia, acabei de ouvir. Não tenho notícia. Não tenho notícia. Última de vocês aqui. Não tenho nenhuma notícia a esse respeito. Última jornalista definida em sorteio, Delis Ortiz, TV Globo. Boa tarde, ministros. Boa tarde. A pergunta vai para os dois, mas devagarzinho eu vou especificando. Os senhores falaram sobre questões políticas e jurídicas, mas votaram na mesma cesta o mesmo ministro Barroso, relator da investigação contra o presidente Michel Temer e seus aliados. E eu entendi como insinuação o fato de ele ter sido advogado de réus do PT, o fato de ele ter sido a favor do indulto de Natal, o indulto que beneficiou petistas, e agora ser contra o indulto do presidente, que pressupostamente poderia beneficiar PMDBistas, por exemplo. Ele está na mesma cesta, como se fosse tudo uma água só, como se ele fosse tivesse agindo, movido por um interesse político e não como um magistrado. Eu queria que ficasse mais claro, porque à medida em que o senhor defende um processo de impeachment do relator... Eu analiso a possibilidade disso, então, mas vamos em frente. Se fosse pelo senhor, do jeito que o senhor está falando, parece que o senhor já quer esse impeachment, porque ele está completamente equivocado. Eu queria saber se, do ponto de vista político, o que o senhor está dizendo é que o ministro Barroso está agindo politicamente. E queria que o ministro Torquato Jardim, que já foi chefe da Polícia Federal, nos dissesse se está correto juridicamente essa busca aqui no terceiro andar, no gabinete do ex-assessor especial do presidente Temer. Bom, eu vou responder primeiro. Lá no Delis, você disse que eu fiz uma insinuação. Eu não fiz insinuação, eu fiz uma afirmação. Lá no meu estado tem uma forma que se responde, depende do tipo de pergunta, que é assim: você quer que eu minta? Quer que eu minta? Não. Então eu não fiz insinuação. O senhor ministro Barroso foi advogado do terrorista César Batista, ou não foi? Não sei que eu esteja enganado. Se eu estiver enganado, eu vou não me desculpar, porque também não é nenhum absurdo ser advogado de alguém. Ah, mas foi. Ou não foi? Foi. Ah? Aí, ele é nomeado ministro do Supremo pela presidente Dilma. Foi? Fui eu que nomeei ele presidente do Supremo? Foi você? Não. Foi a presidente Dilma, do Partido dos Trabalhadores, que não é... Acredito que os senhores, bem informados que são, sabem que o Partido dos Trabalhadores não queria a extradição do terrorista César Batista. Lá chegando, ele trabalha em cima de um indulto decretado. É decreto de indulto?
decretado pela presidente Dilma, que é muito semelhante ao decretado pelo presidente Temer. Tudo bem, ele segue. Ali são postos em liberdade vários tipos de pessoas que cometeram, que foram condenados por crimes não violentos, inclusive José Dirceu, por lavra do senhor ministro Barroso, inclusive Delúbio e inclusive José Genuíno, certo? Estou mentindo? Quer que eu minta? Não, não vou mentir. Então é isso. Então isso não é insinuação, isso é afirmação. Agora, ao dizer que nós estávamos, que o decreto do presidente Temer era um passe livre para a corrupção, ele não relacionou quais eram os corruptos que seriam postos em liberdade em função do decreto do presidente Temer. Eu pergunto para vocês, qual? Estou citando alguns que foram postos em liberdade pelo senhor Barroso em função de decreto da presidente Dilma. Qual é o corrupto? Qual é o corrupto que receberia passe livre se reconhecido fosse o decreto do presidente Temer? Eu não sei. Falo de fulano, falo desse. Todos os que eu conheço que estão aí nessa disputa, ninguém seria. Ninguém seria. E se tenta jogar esta pecha em cima do homem honrado que simplesmente entende que nesse momento não adianta nós continuarmos enchendo cadeias de políticos não violentos. Aí se vê que é corrupção, que é isso, e que se é um paladino da luta contra a corrupção. Mas vem cá, paladino da luta contra a corrupção? Não era antes? Mudou? Virou? Ou corruptos, petistas, são diferentes dos outros? Isto me indigna, principalmente quando se utiliza desses subterfúgios para ofender, para agredir uma pessoa honrada como é o presidente Temer. Então é essa a minha posição. Não fiz insinuação, fiz afirmação. E não, obviamente, a não ser que você me diga, Marum, você mentiu. Aí eu digo, o que que eu menti? O César e Batista... Ele nunca foi advogado do César Batista. Aí eu digo, eu peço desculpas, eu tenho humildade para pedir desculpas, se tiver enganado, mas não penso que é isso. A pesquisa que eu fiz me referenda a dizer o que eu estou dizendo. Vamos lá. A afirmação que o senhor faz, eu não estou dizendo dos fatos que são públicos, que ele foi advogado, que ele foi indicado, não estou dizendo disso. Eu quero saber qual é a afirmação que o senhor faz, já que não é insinuação, eu quis ser só gentil de dizer que foi insinuação. Tá bom. A atitude do ministro, os movimentos do ministro relator do processo contra o presidente Temer, têm agido politicamente, fugindo da esfera jurídica? É isso que eu quero saber, se é essa a afirmação que o senhor está fazendo. Existe um decreto da presidente Dilma, aceito, elogiado até alguns momentos, e que resulta na colocação em liberdade de algumas figuras que eu já citei. Aí existe o decreto do presidente Temer. Esse decreto eu nem sei quem colocaria. Né? Até hoje eu ouvi falar de que corrupção colocaria quem? Até vocês poderiam, vocês são da empresa, poderiam até nos trazer essa informação. Quem seria colocado, que até hoje eu não fiquei sabendo o nome de ninguém. Do presidente Temer. Aí, a mesma pessoa toma em relação à atitude do presidente Temer uma decisão completamente diferente da que tomou em relação à decisão, à atitude da presidente Dilma. Isso me dá, sim, motivos para desconfiar de motivação política, político-partidária. Agora, se eu entender que cabe aí um julgamento,
esse julgamento vai ter que ser feito pelo Senado, numa eventual representação que eu venha a fazer. A atividade político-partidária é uma das situações em que se caracteriza o crime de responsabilidade por parte de ministro do Supremo. Certo? E eu vejo, nessa diferenciação, nessa incoerência, nesse dois pesos, uma sinalização, no meu modo de ver, desse advogado lá do... uma sinalização muito clara de atividade político-partidária por parte do ministro Barroso, coisa que é, eu repito, incompatível com o Supremo Tribunal Federal. Eu me limitei, como sempre, à análise constitucional e legal na nossa divisão de tarefas aqui. E quando me referi àqueles precedentes, referi-me a precedentes que serviram de base, os três precedentes, serviram de base à decisão que tomou o ministro Luiz Roberto Barroso no caso do indulto do ex-deputado José Dirceu. Não pretende insinuar coisa alguma, o argumento é objetivo e direto. São três precedentes citados numa quarta decisão, todos eles subscritos pelo ministro Barroso, quando qualifica a natureza do indulto como um ato discricionário e da autonomia constitucional do presidente da República. O que, argumentadamente, parece sugere uma inconsistência com a última decisão. Eu fico só neste plano constitucional e legal. Como disse há pouco a sua colega, soube dessa notícia aqui quando cheguei. Eu não tenho, sinceramente, nenhuma notícia sobre o tema. E, além do que, não está mais na minha jurisdição a Polícia Federal. Eu preciso conhecer o caso concreto da Hélice, desculpa. Eu não conheço o fato. E se o fato for este, precisaria conhecer a motivação do ato. Agradecemos a presença de todos. Bom, eu vou fazer uma consideração final. Repito o que eu disse ontem, vou repetir. Esse inquérito da Rodrimar é como se investigar o assassinato de alguém que não morreu. A Rodrimar não foi beneficiada por esse tal decreto dos portos. Certo? Então, é isso. O que se busca? O decreto é frágil, o inquérito é frágil, e nesse momento parece que ser... Liga aí uma metralhadora giratória, tentando ver se acha alguma coisa. Como se estivesse procurando pelo em ovo ou chifre em cabeça de cavalo. Mas se conhecesse um pouco mais da vida, saberiam que pelo não nasce em ovo e nem cavalo tem chifre. Então começo, pego uma questão de 2017 e rompe o sigilo bancário até 2013. Como se isso vilipendiar as garantias individuais de um cidadão, cláusula pétrea da Constituição, pudesse ser encarada como coisa normal. Então, eu agradeço a todos os senhores que aqui estiveram para nos fazer perguntas, e está encerrada essa entrevista coletiva. Nós acompanhamos ao vivo, direto do Palácio do Planalto, aqui em Brasília, uma entrevista coletiva com os ministros da Justiça, Torquato Jardim, e da Secretaria de Governo, Carlos Maru. Eles falaram sobre a decisão do ministro Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal, que modificou partes de um decreto do presidente Michel Temer sobre o indulto natalino. E nós ficamos por aqui, mas podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Thank you.